Fala, homem! Pra melhor na Baixada, não tem jeito, mais um ano. Esquece, é gigante da Baixada, parceiro. Pega um, esquece. Filma aí. Coisa linda. Eita, a melhor, cara! Esquece. Mais um ano, tá? Desculpa. Segundou. É nóis. É atração. É isso aí, meu irmão. É a gigante da Baixada. Vai no fone, não tá? É a minha bolsa, não, é a bolsa. Vai botar a garrafa, caralho, esquece, ó. Suquinho de murucujá. Quê? O primeiro, a Luana tá lá. Tomou, porra, mais um ano, caralho. Vai descer muito, hein? Pra cima, porra. Aqui? Vai descer muito. Patrocínio, o caminhão virou. Esquece, o caminhão virou. Lá no Chapadão. Aí, eu trouxe o sacolé? Pista, porra, amassando tudo. E outra coisa, quem não é atração, é bolso. Olha, Bocão. Bocão não vai vir hoje, não. Tá mole, Bocão, tá assando churrasco? Ai, vai cara, virar. Tá mole. Mulher dele já mandou foto aqui, ele é amuado. Fala, ó. Hoje vai arrasar aquele jeito. É o rapaz. 01, esquece. Ei, qual é a sensação de estar aqui? Ótimo, primeiro ano inesquecível. Esse aí, esse valeu. Cara, boa tarde. Será que você era sério que ele tá puto brincando, cara? Esquece. Porra, é difícil de pegar, hein? De nada. Marquinhos, bota eles pra dar uma sacada. Bota eles pra dar uma sacada. Bota eles pra dar uma sacadinha. Agora, um, dois, três e... Do nada, quando ela sobe... É massagem, porra. É atração pra caralho. É atração pra... Aqui, ó. Dá uma olhada. Dá uma sacadinha. Ó, ó. E quando eu viro pro outro lado, é tudo no recorte, porra. Isso aqui é atração, não é brincadeira, não, porra. É o trem, esquece. Ó o macacão. Coisa mais linda. Coisa mais linda da cidade. É a 01, tá? É a 01. Cara, ó. Vou nem ficar falando muito, porque quem sai de bate-bola conhece, tá ligado? Aí, dá uma sacada. O que é isso aqui? Isso aqui é o quê? Vou deixar vocês falar, pô. Ele não. Uma amiga independente. Eu vou te pegar.
Mais bonito. Gigante da Baixada, não tem jeito. Mas senhor, máximo respeito, mais um ano. Aí, ó. Calma aí, pô. Dá pra estar na pista. Sou eu, tá, amor? Sou eu. Esquece, pô. Meia. Vamos! Bexiga! Bandeira! Salva!
atração só quer cerveja, bexiga, bandeira, puta. Atração é foda! Parabéns, mano! Não tem jeito, é 0-1, não tem como. Ele aqui, ó, a filma, a atração. Tá, desde 2000, pô, esquece. Vem, Gibê. Pega, porra, que eu não me lembro. Vem, mano, chama de curupira, pô, eu tô na casaca, pô. Cabelo vermelho, logo. Eu passo 6 mil. Caralho, é mulher grávida, pô. Quem não é atração é bolsa. Perderam bem pra caralho. Não olha pra mim, por favor. Não olha. É o ar. Aí, ó, ó. Tá na rua. Quem não é ar? Poxa. Aí, eu vou bater. Eu tô com dois pisantes. Não tem como, cara. Não tem como. Eu vou dar baixada de cima. Equalização. Sobe o trapzinho primeiro, cara. Fala, Guilherme. Vamos lá, caralho.
amigo. Porque quando o amigo já sabe, o Mazuma bate bola de verdade. Tu sabe por quê? Toda hora viaja no meu bate bola. Não pode passar.